Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos vendo aqui o trem da Bracel, que está com a dupla de C30 da Rumo, puxando lá para o terminal da Bracel, aqui na região do Valongo, aqui em Santos. É bem comum esse tipo de manobra aqui, onde locomotivas da Rumo puxam vagões da MRS, da VLI, enfim. Às vezes algumas locomotivas da VLI também puxam vagões aí da MRS, da Rumo. Só nessa manobra aqui na região portuária. É a primeira vez aí que eu pego os vagões da Bracel com locomotiva da Rumo, então tá aí o registro. Vou estar postando o vídeo também lá no canal do YouTube em HD para vocês. Aqui eu tô meio contra o sol, por isso a imagem não tá muito legal, mas creio que tá dando para acompanhar aí, né, pessoal? Mas enfim, é isso aí. Sigam aí a nossa página, curtam a página também e se inscrevam lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/paparazziferroviario. Não esqueça lá de ativar o sininho de notificações aí, tá? Ed Strucks, boa tarde, boa tarde. Estamos aqui mais uma vez na região portuária. E aqui o último vagão. E é isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal, youtube.com/paparazziferroviario. Deixa o like no vídeo aí se gostaram. E até o próximo vídeo aí, pessoal. Valeu!